Bem, malta, vamos reagir então ao som que saiu hoje. Dois artistas que eu admiro. Deixa-me só meter o telemóvel em silêncio. Dois artistas que eu admiro mesmo bué, que é o Loner e o Prof. Loner Johnny e Prof Jam. São seu hoje. Desde já quero dar os parabéns a todo o pessoal da Think Music, que eles... Isto vai um bocado de gosto pessoal, mas mas eles têm feito um trabalho do caralho. Parabéns ao Prof e a toda a equipa. Benji está sempre em todos. Mas bora lá ouvir, malta. Não faças isto mau hábito. Fala de ti dá mau hálito. Nunca digas que eu sou como tu. A minha cena não dá vómito. Tô blessed mas não sou católico. De sucesso eu tô alcoólico. Super poderes como o Majin Buu. Posso rockar rosa com rosa e tudo. És uma bitch, já vou ficar rich. Vê o que tu escreves, isso é conversa de snitch. Criticas a minha cena porque eu sou fixe. Como é que a minha alegria te deixa triste? Vê nas histórias do Instagram. No clube todos gritam alto, that's my fam. Tattoos on my neck, don't give a damn. Sei que o meu futuro vai ser bué de bem. Bitch, I'm a guy, grita prof damn. Play o dado, sei da dungeon um DM. Anca rabo, só vê corpos no DM. Não sei se é carpe diem, porque eu tô nessa cheira until I die. Eu tive perto de ter com o pai. Uni-me o teto com o chão do sky. E fiz o que é certo com o piso da Nike. Eu sei que nasci para ser alguém. Só que eu já vim para a vida a ser alguém. Eu fiz da minha team o mal que tá. E fila fica big alimentar. Com tanta grana porque mando para campo o game de pantanas. A conta com arame enquanto ponho no ramo um gangue de capangas. Gan tanto, ran tanto, ponto com o cano canta Rihanna. Já não vou para capangas. Gan tanto de pantanas. A conta com arame enquanto ponho no ramo um gangue de capangas. Gan tanto, ran tanto, ponto com o cano canta Rihanna. Já não vou para novo, nunca fui modo prof dura Thanos. Oh yeah, oh damn. Com a banca debaixo da cama. Sempre que a tamar na cabana, a gente não dá cana até dar o cama. Meu caminho, no pergaminho. Nunca sozinho, ele tá comigo. E tô com ela. Mo prof, olha, olha, olha. Vamos juntar a guita até tocar no sky. Ok, vou buscar canoas. Vou voar até ver o paradise. Olá, llorar, llorar. É pra acordar, sem notar, tudo pago. Por isso canta a minha festa, estou a delirar. Caralho que tenho no waist, estou a delirar. Tava wasted, no wasteland, sei lá. Bem gangsta, sem face, onde me cai. Ter o stress com isso se for a dance. Mas sei que se estás, tem a pele, eu tenho peso. Mamãe, não sou tu, estás à tua frente. Eu tô nio no matinho, só leio verde. Cá dentro da mente, só tenho ready. O cano do comédia não me prende. Eu amo roupa cara, mas presta atenção. Mesmo que eu flex na cara, eu não sou ostentação.
Paca não é nada sem um gajo ter o love. A barra é do ginásio, não é nada de novo. Já estou preparado, agora a mama acabou-se. Matamos a merda, não, e por a minute. Foda-se, grande David. Isto é grande beat mesmo. Boas, psicopatia. Já falo contigo. Malta, isto é grande beat. Eu fiquei, foi um bocado... Fiquei um bocado, foi desiludido, porque eu estava à espera de outra cena, porque tanto o Loner como o Prof, man, eles são génios a fazer melodias. Tipo, em refrões, eles sacam melodias de outro mundo. E... eu pensava que eles, tipo, iam, sei lá, fazer uma cena, tipo, uma bridge e um refrão aí, mesmo à patrão. E por acaso, não, isso não aconteceu. Isto até me parecem duas músicas, e pelo nome, Damn Sky. Eu não sei se isto são dois sons. Há aqui um switch, mas o beat... E o teto com o chão do Sky. Aqui está um. Caralho que tenho no waist todo lilás. Estava wasted. Yeah, mas isto está um trabalho do caralho. Parabéns aos dois. Eu é que estava mesmo à espera de outra cena, porque eles dois são monstros a sacar melodias. E tal como disse no som que, no último som que reagi, em que o Loner entrou, que foi do álbum do Frankie. Pá, aí está este aqui. Eu continuo a defender o Loner. E continuo a dizer eu defendo quando vejo pessoal dizer que qualquer um faz o que ele faz. Pá, isso não é verdade. Continuo a dizer isso, não é verdade. Porque não é qualquer um que faz o que ele faz. Mas aqui senti mais o prof, apesar de estar à espera de mais um bocado. Desculpa, das duas partes, senti mais o prof. Mas lá está, o prof também. Eu não vou estar a comparar um com o outro, porque são os dois geniais naquilo que fazem e tipo casam bem, estão a perceber? E foi por isso que eu pensei que eles iam sacar aqui melodias mesmo de outro mundo, iam usar autotune tipo de outra forma, como eles sabem, nos sons a solo deles. E iam juntar essa experiência a solo para fazer aqui uma cena do caralho. Pá, está um bom trabalho, mas lá está, é a minha opinião. Eu estava à espera de outra coisa, deste som. Porque já tinha pensado, e o Loner tem que fazer um som com o prof com o Loner. E era isso que eu tinha em mente, tipo, um refrão mesmo intuitivo, tipo, uma chapada na cara, estão a ver? Mas eles decidiram trabalhar de outra forma, e está um bom trabalho. Parabéns a todo o pessoal que está envolvido no projeto. Passem aí no canal deles, subscrevam aí a Think Music, que eles não param de trabalhar. Mas basicamente é isso, malta. Tem a letra também. Orgia do autotune. Aí está um gajo que... Loner não desapontou e adorei o flow do Prof Jam. Pá, já, yeah, tipo, eu senti mais o Prof aqui, mas... Pá, não sei, eu acho que o Loner não deu aquilo que ele realmente sabe fazer. Acho que, não sei, lá está. Eu estava à espera de outra cena, apesar de ser um bom trabalho, artistas do caralho, mas estava à espera de outra cena. Já agora, parabéns ao Vitor. Parabéns. Obrigadão, Vitor, por me mandares aí, por me deixares a par do que tem saído e me mandares aí os sons. Malta, qualquer coisa, falem comigo no Instagram também. E estamos juntos. Se vocês estão a ver isto no YouTube, o vídeo vai acabar por aqui. Eu estou em direto na Twitch, vocês também têm o link aí na descrição. Por isso, e yeah, malta.